Olá, amigos na fé e visitantes do canal, a paz e a graça do nosso amado Salvador, o Cristo ressurreto, o Mashiach, ressuscitado e que vive está e que em breve voltará com poder e grande glória, Yahushua HaMashiach, o qual a maioria conhece ainda como Jesus Cristo, porém em hebraico seu nome é Yahushua HaMashiach, Yahushua o Messias. Vamos ler uma escritura que está escrita no livro de Lucas, no Evangelho de Lucas, capítulo 21, versículos 34 ao 36. E assim está escrito: acautelai-vos por vós mesmos, para que nunca vos suceda que o vosso coração fique sobrecarregado com as consequências da orgia, da embriaguez e das preocupações deste mundo, e para que aquele dia não venha sobre vós repentinamente como um laço, pois há de sobrevir a todos os que vivem sobre a face de toda a terra. Vigiai, pois, a todo tempo orando, para que possais escapar de todas estas coisas que têm de suceder e estar em pé na presença do Filho do Homem. Que o Eterno abençoe essa palavra no meu coração e no teu coração, e que seja a palavra dele a ministrar no nosso coração, que não seja a palavra de homem, mas o que o Ruach HaKodesh ministre no nosso coração. No nome de Yahushua, assim seja. Aqui temos o nosso amado Salvador, o Messias, nos alertando, nos orientando a que nós não tenhamos o nosso coração sobrecarregado de orgias, bebedices e com as preocupações deste mundo, com os embaraços deste mundo que tão de perto nos rodeia. Por quê? Porque aqui ele fala da iminência do seu retorno, no sentido que todas as profecias se cumprirão e em breve ele voltará. Porém, antes, algumas profecias terão que se cumprir. E aqui ele nos orienta a estarmos atentos, vigilantes, com o que está acontecendo no mundo, para que estejamos no final de pé, vivos, transformados ou ressuscitados diante de sua presença, como povo eleito, como vencedores, mais que vencedores, nele, em seu nome. Então ele nos orienta a não ficarmos preocupados com as coisas desse mundo, mas termos prioridade nas coisas do Eterno, nas coisas do Criador, o Pai. Por isso ele diz, no versículo 36, vigiai, pois, a todo tempo orando, para que possais escapar de todas estas coisas que têm de suceder, de todas as profecias que têm que se cumprir antes que ele venha, e estar em pé na presença do Filho do Homem. Por quê? Porque muitos serão pegos de surpresa, e como ele falou no versículo 34 e no versículo 35, há de vir como um laço sobre todos os moradores da terra, todos os habitantes da terra. Por quê? Porque a maioria não estarão orando, não estarão vigiando para escapar de todas essas coisas que devem suceder. Estarão em orgias, em bebedices e preocupados com as coisas desse mundo. Não estarão ligados na palavra do Eterno, no alimento espiritual da alma, do nosso espírito, que também trará saúde para o nosso corpo, com a transformação do que é mortal para imortal, do que é corruptível para incorruptível. Então, meus irmãos, eu quero vos lembrar que no ano de 2014 e 2015 ocorreram 4 eclipses, onde as luas ficaram de cor vermelha ou como de sangue, como também está assinalado nas escrituras, que antes que venha um grande e terrível dia de Yahu, o sol se tornaria em trevas e a lua em sangue. E nos anos de 2014 e 2015 tivemos 2 eclipses
onde as luas ficaram totalmente avermelhadas, ou cor de sangue, no ano de 2014, justamente nos feriados de Páscoa ou Pessah, que quer dizer passagem no hebraico, e da festa de Sukkot, mais conhecida como Festa dos Tabernáculos, no mês de setembro. Isso repetiu-se no ano de 2015. E esses eclipses ocorreram também justamente nos dois feriados, Páscoa e Tabernáculos, Pessah e Sukkot. O Eterno Criador estava sinalizando com o povo, aqui na Terra, o que sucederia dentro de 2 anos. Vejam que no ano de 2014 ocorreram 2 eclipses, onde a Lua ficou avermelhada, e depois ocorreu um eclipse solar. E no ano de 2015 ocorreram mais 2 eclipses, onde a Lua também ficou avermelhada. Ambos eclipses nas datas de feriados judaicos, nas festas de Páscoa e Tabernáculos. Agora vejam a lógica que o Eterno está querendo mostrar ao seu povo. Ele trouxe uma lógica de 2 em 2. Ano de 2014 e ano de 2015. 2 anos. Em cada ano aparecem 2 luas de sangue. Uma na Páscoa e outra em Tabernáculos. 2 luas por ano em 2 anos, sendo que cada ano com 2 eclipses. Então vejam a sequência lógica. O maior de todos os programadores é o Eterno Criador, que fundou o fim desde o princípio. Então entendo que quando ele mostra um eclipse de lua de sangue no ano 2014 por 2 vezes e no ano de 2015 por 2 vezes outra vez, ele também continua mostrando 2 anos, uma sequência de 2 repetições. E depois que se passa 2014 e 2015, 2 anos, em seguida temos mais 2 anos, 2016 e 2017, para se cumprirem mais e mais profecias no que corresponde ao tempo do fim. Porque antes que venha um grande e terrível dia de Yahu, o sol se converteria em trevas e a lua em sangue. Antes que comece o período da grande tribulação, ele venha de fato, fisicamente, com poder e grande glória para todo olho ver. Então temos, nessa lógica de 2 anos e 2 anos seguidos, o seguinte. Ele nos mostra na festa de Pessah, ou Páscoa, que é uma festa que devemos entendê-la e observar, porque não foi à toa que o eclipse ocorreu nesta festa. Ele aponta para a primeira vinda de Cristo, para a primeira vinda do Messias, onde ele cumpriu a profecia de Cordeiro de Elohim que tira o pecado do mundo. Eis a festa da Páscoa. E por que ele mostra a festa de Tabernáculo com o eclipse da lua de sangue? Porque Tabernáculos representa a eternidade, onde também se cumpre a segunda vinda de Cristo, a segunda vinda do Messias com poder e grande glória. Por isso a lua fica em cor de sangue 2 vezes, assinalando a festa de Páscoa e Tabernáculos, Pessah e Sukkot. Por quê? Porque ele mostra aí a sua primeira vinda, cumprindo a festa de Páscoa, como Cordeiro de Elohim que tira o pecado do mundo, e também a festa de Sukkot, como Rei dos Reis, instaurando o reino milenial com a festa dos Tabernáculos, onde todas as nações irão a Jerusalém para essa festa. Os sobreviventes, depois da grande tribulação e dos juízos das 7 taças, onde consumirá a ira do Eterno Todo-Poderoso sobre a terra, contra as nações que se levantarão contra Jerusalém e Israel e o seu povo. E nos Estados Unidos, dia 21 de agosto de 2017, tivemos um eclipse total solar. E depois disto,
tivemos muitas catástrofes sobre a Terra em lapsos de tempo bem rápidos, diferentes de como ocorriam antigamente. Tivemos vários furacões assolando a terra dos Estados Unidos, México, Costa Rica, Porto Rico, entre outras cidades, Flórida, Miami, com os furacões chamados Harvey, Irma, José e Kátia. Não foi mesmo? Um atrás do outro. Alguns podem até acreditar que foram furacões desenvolvidos pela ARP. Independente da ARP, os eclipses que ocorreram no céu não são de obra humana e nem sinalização humana. E também não é coincidência, ou para ficar de enfeite, que esses eclipses ocorram em datas festivas das festas hebraicas, apontadas e descritas na Bíblia. E em 19 de setembro tivemos um grande terremoto que sacudiu a cidade do México com a magnitude de 7,1 na escala Richter, e houve muitos mortos e pessoas desabrigadas. E no dia 23 de setembro ocorreu outro terremoto no mesmo lugar, intensificando mais a destruição e o caos na cidade do México. Numa magnitude de 6,2, esse terremoto. Então, são catástrofes que ocorrem em lapsos menores de tempo, uma atrás da outra, diferente de épocas passadas, onde eles ocorriam, porém o lapso de tempo de uma para outra eram maiores. E no dia 23 de setembro ocorreu esse terremoto, sendo que anteriormente já estavam ocorrendo coisas, catástrofes, e com referência nas Sagradas Escrituras. No dia 23 de setembro tivemos o alinhamento no céu das estrelas, do sinal de Apocalipse capítulo 12, onde descreve uma guerra, uma batalha no céu. E depois desta batalha, temos escrito no livro que aquelas estrelas que ajudaram o dragão a batalhar contra o arcanjo Micael, ou Miguel, como é mais conhecido, elas são derrubadas, jogadas para esta terra. E no final, o dragão também será derrubado. Porém, a prova e as evidências são claras que essas potestades não são os demônios comuns que já enfrentamos e até expulsamos de pessoas. São anjos rebeldes que se levantaram contra as hostes celestiais do Eterno Criador. Elas são expulsas das regiões celestes e jogadas aqui para a Terra. E assim, a iniquidade aumenta. E temos, depois do dia 23 de setembro, pelo menos aqui no Brasil, um grande aumento da iniquidade no que diz respeito aos valores morais e princípios éticos cristãos e judaicos. Princípios das Sagradas Escrituras. Coisas horríveis como a suposta amostra de arte do Santander Cultural, onde tivemos ali sexo explícito em desenhos entre animais, zoofilia, o que é condenado nas Sagradas Escrituras, e de pessoas do mesmo sexo, como também em grupos, o que é condenado nas Sagradas Escrituras e reprovado, como também zombaria e escarnecimento contra a fé de pessoas, a fé alheia. Também tivemos incidentes e escândalos de suposta arte no Museu de São Paulo, com um homem nu e pelado, juntamente com a criança, o que também as escrituras sagradas condenam. E também um crescimento da ideologia de gênero nas escolas, com vários incidentes de sensualidade e assédio entre as crianças, como também incidentes nos ônibus,
onde passou em vários telejornais pessoas cometendo assédio com outras e sendo presas por isso. Sem o mínimo de vergonha e respeito pelo próximo ou moral. Fora a corrupção política do país, que tem crescido e afetado todo o povo brasileiro, povo pobre principalmente. Pois está escrito, quando o ímpio governa, o povo sofre. Então temos aí, não somente no Brasil, mas outros incidentes também em outros países, parecido com esses. E de outras formas também, onde a iniquidade tem aumentado, porque essas potestades começaram a cair dia 23 de setembro de 2017, no alinhamento que ocorreu no céu. Não era um arrebatamento iminente ou pré-tribulacionista, mas o princípio das dores de parto, que o nosso amado Salvador falou no livro de Matitiarro, Mateus capítulo 24. Estamos no princípio das dores. E o que ocorre depois do princípio das dores? Realmente as dores de parto para dar à luz. Mas isso tudo leva um tempo, porque o que acontece no céu, ou de forma de parábola, é para fazer uma alusão do que ocorrerá na terra. De fato, algo ocorreu no céu e espiritualmente também já ocorreu. Porém, isto tudo se concretizará de forma literal aqui na terra. No Apocalipse capítulo 13, onde a besta perseguirá o remanescente da mulher, os filhos da mulher que compõem o corpo do Mashiach, tipificando o filho varão que ele tenta tragar aqui na terra. E recentemente agora, já no mês de novembro, dia 29 de novembro de 2017, tivemos aí um aniversário de 70 anos na nação de Israel, como Estado politicamente decretado pelas Nações Unidas e assinado assim. E depois do dia 29 de novembro, depois de 7 dias, completou-se 70 anos em 29 de novembro. E depois de 70 anos, que é uma data em número profético, depois de 70 anos de aniversário, depois de 7 dias, o presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, admitiu a cidade de Jerusalém como a capital do povo de Israel, ou da nação de Israel, do país de Israel, o que não acontecia há muito tempo, causando assim uma revolta muito grande no povo muçulmano e nos países árabes, muçulmanos e turco, que estão ali ao redor de Israel. Isso tudo não é coincidência, nem fatos históricos contemporâneos que estão ocorrendo, mas sim cumprimentos das profecias bíblicas que o Eterno Salvador disse que ocorreria. E a orientação é que estejamos orando e vigiando a todo tempo, sem fanatismo, mas com pessoas prudentes que edificaram suas casas sobre a rocha, o fundamento que é o Messias nosso Salvador, que morreu e ressuscitou em um corpo físico imortal e glorificado, orando em todo o tempo, com toda oração e súplica, por todos os santos, por mim e por você, e continuar a meditar nas Sagradas Escrituras, no que corresponde a este tempo que estamos vivendo, no que corresponde aos últimos acontecimentos, conforme as Sagradas Escrituras. Porque, como está escrito, para que estejamos de pé diante do Filho do Homem, escapemos de todos os laços que hão de ocorrer no mundo. Pois o cumprimento de todas as profecias e a vinda do nosso Salvador será como laço a todos os habitantes da terra, porque eles não estarão vigiando, não estarão orando, e será como laço para eles. Eu estarei fazendo outros vídeos no que corresponde a essas profecias e com outros temas. Este eu termino por aqui, para não prolongar muito. E que o Eterno, Criador dos céus e da terra,
os abençoe grandemente no nome de Yahushua Hamashia, o Machia ungido de Israel, que morreu e ressuscitou e voltará em breve para cumprir a sua segunda vinda, mediante a todas as profecias que serão cumpridas. Que o Eterno os abençoe e os guarde. Shalom e a paz de Yahushua.